Range os dentes à noite e não sabe como parar? Hoje vamos desvendar o bruxismo e te mostrar as melhores estratégias para proteger seu sorriso e sua saúde. O bruxismo, um hábito involuntário de apertar ou ranger os dentes, é mais comum do que você imagina e pode ser diurno ou noturno. Suas causas são variadas, incluindo estresse, ansiedade, problemas de oclusão e até certos medicamentos. As consequências são sérias. Além do desgaste dentário irreversível, ele causa dores de cabeça tensionais, sensibilidade extrema, dores musculares na face e pode danificar restaurações e próteses. Mas a boa notícia é que há solução. O diagnóstico precoce é fundamental, e as opções de tratamento incluem placas oclusais personalizadas que protegem seus dentes, técnicas de relaxamento para gerenciar o estresse e, em alguns casos, até ajustes oclusais. Não deixe que o bruxismo comprometa sua qualidade de vida. Proteja seu sorriso, evite danos maiores e viva sem dor. Deixe seu like e comente suas dúvidas. Estou aqui para ajudar.